hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside a pocket of your ripped jeans, holding me close until our eyes meet. You would ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you, and it's the only thing we take with us when you die. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside a pocket of your ripped jeans, holding me close until our eyes. Guardo seu sorriso só pra mim. Eu te dou o universo em meu olhar. Se sentir na pele um arrepio, são meus dedos te tocando pra te contar. Sou fã do seu cheiro, sou fã da sua roupa, sou fã desse sorriso estampado em sua boca. Sou fã dos seus olhos, sou fã sem medida. Sou seu fã número um e com você sou fã da vida. Guardo seu sorriso só pra mim. Eu te dou o universo em meu olhar. Se sentir na pele um arrepio, são meus dedos te tocando pra te contar. Sou fã do seu jeito, sou fã da sua roupa, sou fã desse sorriso estampado em sua boca. Sou fã dos seus olhos, sou fã sem medida. Sou seu fã número um e com você sou fã da vida. Desejo a você o que há de melhor, a minha companhia, pra não se sentir só.
sol, a lua e o mar. Passagem pra viajar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brisa e paz, nossas brincadeiras ao entardecer. Ir à toa é bom demais. Sente só o sol, a lua e o mar. Passagem pra viajar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brisa e paz, nossas brincadeiras ao entardecer. Ir à toa é bom demais, o meu melhor lugar sempre é você. Você. Sou o Fernando Calil, terapeuta ocupacional, representante da Andi Brasil, e tenho uma grata satisfação de fazer parte pela quarta vez já desse evento aqui que acontece de forma anual em Teresópolis. O curso contou aí com a participação de grandes profissionais da área que pôde trazer para esses alunos, 39 alunos vão sair daqui formados com a certificação básica de ecoterapia da Andi Brasil. Seu colo é o meu.